Vai, abestalhão. Deixa eu levar o abestalhão pra passear. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aqui, calma, pera aí. Caiu, bicho. Bicho. Eu chamando Josinha pra ver que o Rafael chegou. Como não, é pode? Aquele que quer ir pra rua. Não, ela chamando que o Rafael chegou. Sabe o que tá falando? O Rafael chegou? Tá lindo. Falando, tá dando? Como que pode, Rafael? Não falei pra mim? Vamos ver, se não tiver cachorro na rua, deixa você sair. É a ousadinha desse, porque o pé, coitado, como é que ele vai? Venga, vem, vem, vamos, vamos pra rua. Vamos lá, o lixo. Calma! Oh. Nossa, mas que boa! Espera aí, deixa eu levar o saco disso. Corói! Espera aí, se não tiver nenhum cachorro na rua, deixa isso aí. Espera aí, espera aí. Calma, calma. Isso, eu acho que tem um cachorro ali. Oh. Vem, vem, vamos. Vai.